com a posse de bola por ali. E agora, ele vai conseguir cruzar. Mandou para a área. Arriscou dali e mandou para fora. Uma tentativa válida. A bola sai pela lateral e eles podem colocar pressão por ali. Olha a bola alta. Ganharam um escanteio. Podem mandar a bola para a área. Levantou a bola na área. Pegou o goleiro. Bola recuperada. Cruza logo, meu filho. Tirou a zaga. A bola era perigosa. Lançamento de cinema. Que visão de jogo. Sair o gol. Foi bem e recuperou a bola. Bola recuperada. Eles recuperam a bola. Cruza logo, meu filho. A bola vai para fora. Nenhum perigo para o goleiro. Protege bem a bola. La pelota y la pierden.